filhos. Muito. Eu não sei, Jairo. Isso é loucura. Somos casados. Eu tomei uma decisão. Eu vou repudiar minha esposa. Como? Laila. O que eu mais quero agora é ficar com você. Você também quer. Eu sei. Jairo, não vê que isso é impossível. Esse irmão, ele não merece o que estamos fazendo. Simão, agora. Aqui nesse quarto, não existe mais ninguém.